Estamos aqui apenas de passagem. Esta semana fomos surpreendidos pela tragédia que levou a cantora Marília Mendonça. Eu sou o psicólogo Daniel Sá e você está no Receitas PC. Você acredita nessa afirmação? Estamos aqui apenas de passagem? Tem um texto para ler para você? Depois a gente vai comentar um pouquinho sobre ele. Chegamos ao mundo como se estivéssemos chegando num país desconhecido, para uma estada por tempo indeterminado. Precisamos aprender como viver nesse novo lugar e vamos encontrar no caminho pessoas que vão nos amar e nos ajudar a lidar com a vida. Mas muitas coisas vamos aprender sozinhos. Sabemos que um dia chegará a hora de partir. Assim é a vida. Sabemos que estamos de passagem. Sabemos que nascemos para morrer e que cada dia é mais e um dia a menos. Vivemos com a angústia da morte atrás de nós, embora a maior parte do tempo façamos de conta que ela nunca vai nos alcançar. Só esquecendo a morte é que é possível seguir em frente e dar um sentido à nossa vida. Quando a morte vem, aparece abruptamente em nossa frente, nos encaminha para uma nova viagem rumo ao desconhecido. A nossa partida causa dor e sofrimento para quem fica. Por isso, não podemos nunca esquecer que estamos aqui de passagem. Somos estrangeiros no mundo, passageiros nessa viagem que é a vida. Precisamos encontrar paz e conforto nas idas e vindas e fazer com que cada dia de nossa estada na vida seja precioso. Uma trágica notícia abalou o Brasil e o mundo. A partida realmente trágica da Marília Mendonça. Uma jovem de 26 anos deixa para trás um filho. Completaria agora, em dezembro, 2 aninhos. E também a sua mãe, seu irmão. Nós estamos aqui hoje para falar um pouco desse mistério que é a vida. Mas, sobretudo, aquilo que aguarda a nossa vida, que é a morte. O texto foi muito claro quando fala que, de fato, a morte um dia virá. É claro que a lei natural da vida espera-se que aquele que está mais idoso vá na frente. Mas isso é apenas uma ilusão, acreditar que a morte só vem para aqueles que são idosos. A morte vem para todos: crianças, jovens, adultos, idosos. Ela não escolhe a quem, ela simplesmente vem. O fato é que, se a morte vem, e isso é um processo que nós não podemos evitar, o que fazer? Segundo um teórico chamado Viktor Frankl, ele traz em sua teoria a tríade da tragédia humana. O que significa isso? O sofrimento, a culpa e a morte. Três coisas trágicas que nenhum ser humano, nenhum mortal deixará de viver. E se nós não podemos evitar a tríade da tragédia humana, o que fazer? É óbvio que não é ficar esperando pela morte, mas é viver a vida que temos, sem saber quando iremos partir. Sim, é o que o texto fala hoje para nós. Nós não sabemos quando iremos partir e precisamos também estar preparados para isso. E como nos preparamos? Vivendo essa vida de forma responsável. Viver essa vida deixando para trás, quando formos, um legado de histórias, de experiências que poderão ajudar aqueles que ficarão aqui. É isso que nós devemos pensar hoje, para todos aqueles que perderam um ente querido. O que nos resta é este legado, é pensar nessa pessoa, o quanto nós vivemos de bom com essa pessoa. Para você que perdeu sua filha, para você que perdeu seu filho, para você que está vivendo esse processo de luto, o primeiro passo para tudo isso é aceitar. Aceitar que realmente tudo isso está acontecendo, mas não se entregar ao desespero e nem tampouco à tristeza. Porque, na verdade, o que deve permanecer com a gente é a saudade. Mas não uma saudade que vai gerar tristeza, mas uma saudade alimentada por todas aquelas experiências que vivemos ao lado dessa pessoa querida que se foi. A todos os fãs da Marília Mendonça que estão me assistindo nesse momento, eu peço que vocês lembrem dos momentos bons, dos shows que vocês puderam ir, das belas canções que ela produziu e que pôde ter te ajudado na sua vida. Bem como também o seu parente, aquela pessoa que muito íntima a você partiu. O que lembrar de coisas boas? Nunca alimentem a tristeza. Permita que a saudade venha com a aceitação dessa partida. É muito duro, realmente dolorido, dói. E esse processo de luto é um processo que precisa ser respeitado. Hoje todos nós estamos de luto. Hoje todos nós
vivenciamos essa partida, vivenciamos uma partida de alguém querido a nós. Precisamos nos manter firmes, precisamos saber que um dia também chegará a nossa hora. E a pergunta que fica é: qual legado você vai deixar? Quais experiências positivas que você vem criando, desenvolvendo no meio da sua família, dos seus amigos? Porque a vida, ela é um brevíssimo segundo. Ela passa como um sopro e ela chega para todos nós. Porque estamos aqui apenas de passagem. Até o próximo Momento Psíquico.